que nós temos muito a proporcionar, não só os nossos costumes, as nossas tradições, mas temos uma praia fantástica, temos rio, temos monumentos, temos salas de visita naturais, como é este espaço onde nós estamos, temos muitas razões para voltarem a Gaia, portanto voltem noutras circunstâncias e dessa forma contribuam também. O diretor do festival, e claro, o meu amigo, senhor vereador da cultura, senhor Delfim de Souza, senhoras e senhores, é um prazer estar aqui e chegar oportunamente à inauguração deste festival. Queria dar, em nome do senhor embaixador da República Popular da China em Portugal, as felicitações, parabéns à Vila Nova de Gaia e também a Gubilhares pela organização desta festa. Queria dar para... Então, muito obrigado. Muito boa tarde a todos. É para nós um imenso gosto, o Rancho Folclórico da Vila de Cano, estar mais uma vez aqui em Gulpilhares. Foi com muito gosto que aceitámos este convite. Apesar de agora a seguir temos que ir imediatamente para São Gés, temos a dançar sempre para as carinhas e a bater o pé no chão. Cor, cor, cor e bate o pé. Está de volta, vira lá, Zé. Põe a carinha e volta a virar. Bate o pé no chão, levantando para o ar. Cor, cor, cor e bate o pé. Está de volta, vira lá, Zé. Põe a carinha e volta a virar. Bate o pé no chão, levantando para o ar. Mas rapazes, toca a reinar. Vamos lá nesta romaria. A enxada com que cabo, meu pai com ela acabou. O arado com que lavo, foi deixa do meu avô.
folclórico As Tricanas de Ovar. Excelentíssimas autoridades, grupos folclóricos aqui presentes, senhoras e senhores, muito boa tarde. Convosco o grupo folclórico As Tricanas de Ovar. Que ao som da Ruja ao Senhor da Pedra, apresentamos os trajes mais representativos da nossa região, como Tricanas de Ovar, Capucha e de Chile, Noivos Ricos, Senhoras de Capitões e Chapeirões, Labradores Ricos, Romeiros, Labradores em Traje de Festa e Domingueiros. Ligados ao trabalho, a galinheira, a leiteira, roçador de junco, traje de malhada, labrador de gavão, pescadores e varinos. Tu vais-te lembrar que a trapezada...